Num país não muito distante daqui, vivia, há não muito tempo atrás, um moço chamado Zé. Ao país chamavam-lhe o Reino das Chaminés, porque este tinha muitas e muito altas. E o Zé trabalhava de limpa chaminés, era o seu ofício. Sempre duro e às vezes um pouco perigoso, sobretudo quando os telhados se cobriam de neve. Mas que também lhe dava muitas satisfações. Conhecer cada chaminé do reino não é coisa pouca, não, senhor? Repetia cheio de orgulho Zé enquanto empunhava uma escova. E o certo é que as chaminés, como velhas damas, faziam todos os dias boas surpresas. Outras vezes ele encontrava sementes de plantas exóticas que eram trazidas pelo vento de lugares onde ninguém chegou ainda. Ou às vezes, simples ninhos de passarinhos que habitavam no reino. O Zé, que gostava muito de animais e das suas obras, tinha muito cuidado em realizar o seu trabalho sem partir um ovo sequer daqueles ninhos que coroavam as bocas das chaminés. Portanto, não era de se estranhar que todos os animais do reino sentissem especial carinho por limpa chaminés e lhe fizessem uns casacos de vez em quando como sinal de agradecimento. Outros pássaros se encarregavam de deixar todos os dias na porta da cozinha do Zé ovos frescos para o jantar ou para a ceia. Assim, o rapaz nunca precisava de se preocupar com as galinhas da sua capoeira, que estavam sempre de férias, ou a chocar. Era só abrir a porta da cozinha pela manhã e já estava servido. Ovos! Alguns pássaros não o presenteavam com ovos, como as andorinhas e as pombas, mas preferiam servir de mensageiros exclusivos do limpa-chaminés. Desta maneira, os atrasos ou greves dos serviços de correios do reino não afetavam em nada ao Zé. Enquanto uns pássaros ensaboavam e enxaguavam nos ribeiros, outros iam estendendo nas silvas e nas copas das árvores as roupas do Zé dos pássaros. Eles sabiam organizar tão bem estas tarefas que o Zé durante o dia trabalhava como limpa-chaminés e depois não tinha mais nada para fazer, pois a cada noite, ao voltar para casa, já estava tudo arrumado. Ai, ai, o que seria de mim sem a vossa ajuda? Dizia o Zé, depois de um desgastante dia de trabalho. E o que seriam dos nossos ninhos sem os teus pássaros? Olhavam os pássaros e todos concordavam em silêncio que aquele pacto que mantinham estava muito bem feito. Numa manhã muito cedo, tão cedo que o Zé ainda roncava, bateram à porta com insistência. Ei! Está aí alguém? Limpa as chaminés! Ei! Abre a porta, por favor! Mas quando o Zé foi abrir, já lá não estava ninguém. Um pergaminho? Pergaminho? E o Zé achou aquilo tudo muito estranho. Quem poderia ser? Tenho que limpar a chaminé do Palácio do Rei! Na manhã seguinte, quando cantou o primeiro galo do reino, o Zé já estava a pé. As ferramentas! As ferramentas! Os cabelos! Pentear os cabelos! Estava a ver que tinhas esquecer da cartola que tinhas herdado do teu avô. Ao palácio que já se faz tarde! Olhem, olhem como corre a limpa chaminé! Barravam as vizinhas das janelas. Vais casar hoje, José! Ai, Zé dos pássaros! Liam os vizinhos a gozarem com o limpo para chaminés, mas ele só sorria e andava. Não parava de andar. Na porta do palácio teve que esperar um pouco até que viesse. Mas logo depois, finalmente, o Zé entrou no palácio. A chaminé do rei, é preciso que se diga, era a mais alta e requintada do reino. E o Zé, para subir para ela, teve que se arriscar por uma longuíssima escada, meio enferrujada. O Zé passou toda a manhã e boa parte da tarde naquela espécie de noite eterna que era o interior da chaminé.
Quando tirou a cabeça para fora, o Zé, coitado, até parecia que tinha mudado de raça, com aquela pele tão escura que fazia ainda mais branco e bonito o seu sorriso. Já ia a descer a escada, quando de súbito um sopro de brisa da tarde colocou-lhe uma voz diante do ouvido. Era uma voz incrivelmente doce, que flutuava pelos jardins do palácio. Olhou e viu a menina que cantava enquanto que com os dedos dedilhava as cordas de uma rica harpa. Perto dela, duas velhas damas escutavam com atenção a sua cantiga, que falava de uma serva branca que, na verdade, era uma mulher encantada à procura do seu amado. A rapariga, além de ter aquela maravilhosa voz, tinha os olhos tão claros quanto um raio do ar. O Zé sentiu o seu peito ser invadido por uma labareda que estranhamente não queimava e de imediato compreendeu que aquele formigueiro que lhe percorria todo o corpo recebia o singelo nome de amor. Atordoado, o Limpa Chaminés quis aproximar-se da rapariga e falar com ela. Onde é que pensa que vai? A Princesa Alba não pode ser molestada! Princesa! Repetiu Limpa Chaminés, sem querer acreditar no que ouvia, sentindo que, por um momento, era sepultado por todas as chaminés do mundo. Aquela noite, mais uma vez passou devagar sobre a casa do Zé dos Pássaros. Alguém até podia dizer que o tempo estava à espreita dos pensamentos que atormentavam o nosso angustiado amigo. Mas não. O tempo impassível só se dedicava a contar as horas como um calculador avarento. Não se aflija, José. Coragem-me. Antes de ser filha do rei, a princesa é uma mulher. E todas as mulheres têm o seu coração. Mas o Zé, cabisbaixo, não respondia. E com a cabeça apoiada numa mão, passou assim o dia todo. E no dia seguinte, e no outro, e no outro. Era tão difícil aquele amor. Ai, ai. As noites do Limpa Chaminés também não eram muito diferentes. E só variavam um pouco porque o Zé apoiava a cabeça na outra mão. E com o olhar perdido num ponto inexistente, começava a escrever com tição poemas muito sentidos, em que a primeira e a última palavra sempre rimava com alba. Alba. E assim passavam umas noites após as outras. Isso não pode continuar assim. Disse, por fim, uma cotovia toda arrepiada. Sim, não pode. E enquanto os pássaros maiores procuravam uma solução, os pássaros mais novos ajudavam o Limpa Chaminés, passando-lhe mais folhas para ele escrever os seus poemas e chegar-lhe mais uma comissão da lareira ou retirar-lhe os poemas já escritos para os queimar. Queimar? Isso é que não, né? Eu tenho uma ideia! E dizendo isto, a rola pegou rápido o último poema do Zé e saiu a voar no céu. Um só bater de asas chegou ao palácio e, entrando muito sorrateira por uma pequena janela entreaberta, deu com os aposentos da princesa, que dormia num rico leito. É mesmo muito bonita a princesa. Arrulhou a rola, poisando o papel que trazia, e saiu tão silenciosa como havia entrado. A partir dessa noite, a rola repetia esta viagem todas as noites. O tempo, que nunca para, seguiu a distribuir os seus dias e semanas. E um mês depois, o reino das chaminés despertou com o ruído de 17 tiros de canhão, tantos quantos eram os anos da princesa Alma. Por todas as ruas do reino havia música e todas as janelas apareceram enfeitadas. À meia-noite, houve uma grande festa no Palácio Real, à qual assistiram apenas as pessoas mais importantes do país. O Zé, coitado, como era um simples Limpa Chaminés, claro que não havia sido convidado.
Todos os nobres levaram ricas prendas à princesa Alba, que parecia muito contente. Não fosse, de vez em quando, uma sombra de tristeza que passava pelos seus olhos, mostrando que a filha do rei não estava totalmente feliz. Filhinha, diz-me o que se passa. Dizia ao rei preocupado. Diz-me o que queres que te mandarei buscar. A princesa de início calava-se. O que é que tens, filhota? Diga à tua mamã. Diz antes ao papá. Não, diga à minha filha. Mas tanto perguntaram o rei e a rainha pela causa da sua tristeza que ela não teve outro remédio senão falar. E a princesa disse assim. Meu pai, minha mãe, nada me faria mais feliz do que saber quem escreve para mim tão preciosos versos que a cada manhã aparecem na minha cabeceira. Versos? Se o meu pai encontrar tão magnífico poeta, eu voltarei a ser totalmente feliz. Tal coisa ordenou o rei aos seus servidores e naquela mesma noite, dois sentinelas montaram guarda na porta do quarto da princesa para descobrir o mistério. A rainha, com muito mais siso e entendimento destas coisas do coração, mandou que uma donzela se escondesse por trás de uma grossa cortina no quarto da princesa e que velasse o sono da rapariga. Às 5 da madrugada, escutou-se um fraco bater de asas perto da janela do quarto da princesa. Para surpresa de todos, logo em seguida, entrou uma rola muito branca com um pedaço de papel no bico. E deixou a mensagem perto da princesa. Logo que a rola se foi embora, a donzela depressa abriu as janelas de par em par e chamou pela princesa. Venha, princesa! Juntas e auxiliadas por uma comprida luneta que a princesa usava para espreitar as estrelas, elas seguiram o voo da ave e foi assim que viram a rola a entrar num pequeno e pobre casebre onde, segundo sabia a donzela, vivia um rapaz. Limpa chaminés. Limpa chaminés? Berrou o rei ao saber do facto. Mas onde já se viu uma princesa interessar-se por um limpa chaminés? De certeza que ele enchia a princesa de fuligem. Rainha, que tudo havia, correu em defesa da filha. Mas se o meu dedicado e esquecido esposo não se lembra, o meu pai era dono de um moinho de farinha quando nos casamos. E eu nunca te enfarinhei, pois não? Mas se eu cobri-te de ouro? Oh, sim, grande coisa! Além disso, eu estava apaixonado por ti. Mas ao acabar de dizer isto, o rei notou que estava desarmado e olhou envergonhado para a princesa. O tempo parou. E um pedaço da princesa, o tempo já sairá a correr pelo caminho que ia dar a casa. Um pedaço da princesa já sairá a correr pelo caminho que ia dar a casa do limpa chaminés. Esperava. Enquanto a princesa corria e entoando uma velha canção que falava de uma serva branca que vagava à procura do seu amado. A serva, surpresa de todos vocês, também se chamava